É, deixa a cutscene. 90% of the population in Tall Oaks has been infected with the virus. That rounds out to about 70,000 hostiles. We also received word that an organization named Neo Umbrella just claimed responsibility for the attack. Neo Umbrella. I know what you're thinking. Yeah. It's Raccoon City all over again. That's all the news I've got. Now it's your turn to help me. I need to know what's in that cathedral. I've got suits breathing down my neck for info. Suits? Specifically, Derek C. Simmons, National Security Advisor. Hang on. Pra você não cair, não machucar, eu te abracei, você viu, né, Bião? Na hora, eu te abracei pra te proteger. Não, não. Pessoal chegando na live aí, ótima madrugada pra vocês que vieram acompanhar a segunda parte. A primeira parte tá disponível no nosso canal do Facebook, vai estar também no YouTube e também nos canais do nosso querido Biel. Vamos lá. Não temos tempo para chorar. We have to get to the cathedral. O objetivo ainda é chegar na catedral. Ok, vamos lá. Leon, Elena, are you okay? Yeah. For whatever reason, we're still alive. We're cutting through the cemetery to reach the cathedral. Essa parte do cemitério aqui é foda, viu, Biel? Dá uma conferida nos teus equipamentos aí. O que você tem? Eu tô sem munição da shotgun. 9 tiros. Também tô. Dos granadas de fogo. Bora. E tem uns zumbis que eles pulam na gente, viu? Toma cuidado aí. Só manter uma distância pra não ser pego de surpresa. Cara, é uma estátua. Pensei que fosse inimigo. Vamos vindo aqui, ó. Pô, filhão. Aí. Missão da shotgun. Ok. Boa noite para quem está chegando aí. Sejam bem-vindos. Não deixem de curtir, de comentar e de compartilhar aí a live, galera. Sejam bem-vindos. Eita. Thank you.
subindo. Produz munição ali. Produz uso de shotgun. Maravilha. Na verdade, lives desse tipo de jogo assim, Biel, eu não gosto de conduzi-la mais... com muita brincadeira, não. Eu gosto de conduzi-la mais séria, pra deixar o ambiente do jogo ficar legal, entendeu? Pra atrapalhar o... Toma, seu filho da mãe. Matou? Boa. Foi. A live do Dead Space 1 mesmo, eu praticamente não falei aqui, Biel, coletado, ó. Onde? Onde que eu tô? Pra não atrapalhar o clima, né? Vou deixar o clima em dois lá, ó. Você tava fazendo palhaçada um minuto atrás. Não, eu tô só comentando, seu viado. Falar, viu? Presta pá aqui, filhão. Aí. Engraçado que o vídeo do Resident Evil 6, ele foi espalhado pelo ar, né? Através de uma névoa. E... aqui onde eu tô tem um item. Tem mais zumbi aqui. Morto. Volta aqui. Ok. Onde você tá? Onde? E? Isso. Ah, ponto de habilidade. Beleza. Boa. Subindo. Tem que chegar naquela casa primeiro ali, ó. Os mortos estão saindo das... Delícia. Vou pular. Tem. Matando outro zumbi aqui. Onde? Ponto de verificação. Tinha uma granada aqui. Uhum. Tem a outra porta pra gente abrir aqui. Essa aqui, ó. Bora. Mete o pé. Ai, caralho. Deixa ele voltar. É cachorro. Cachorro é... tem que ser no tiro, velho. Deixa eu entrar, Biel. Tá indo um pouco pra trás. Aí, boa. Acho que ele só vem depois, não? A gente vai atrás dele e aparece mais, se eu não me engano. Missão. Acho que a chave tava no cachorro, hein? Olha o cara aqui. Ai,
mais sabia. É, ela achava com ele, né? Sure chasing a dog to a não tá de boa. Embaixo, lá no início do cemitério. Bora, vamos descendo. Toma cuidado agora que os inimigos vão aparecer do nada, viu? Que desce clarão aí. Ó, tá subindo. Uma parte. Boa. Vamos prestar atenção também no nosso reload, viu? A gente não ficar sem atacar. O bicho ali. Aham. Então à direita. Dois, aqui ó. Não. Amém. Atrás, viu? Mais um. Boa. Ó o cachorro. Chato, hein? Porra! Tive que pegar a shotgun pra ele. Ah, tô vendo o cara lá de trás. Nossa, acertou nós dois. Boa. É porque o golpe tem que ser próximo, né? Pessoal chegando na live, sejam bem-vindos, boa noite. Ótima madrugada para vocês aí que vieram acompanhar a live aqui de Resident Evil 6. Segunda parte aqui no modo profissional. Ainda não é esse aqui ainda não, Biel. Ele tá lá no fundo. Continuar descendo. Cuidado. É. É, isso que eu queria te falar. De olho. Ok. Bora, descer. Cuidado com o buraco. Os buracos aqui. O cachorro do seu lado aí. Tem remédio? Tem. Tem um comprimido só aqui. Enchi minha vida. Olha lá, ó, cachorrinho lá. Morreu? Morreu, morreu. Aleluia. Chave do cemitério. Catedral. Now let's get to that cathedral. Vamos tentar matar sem gastar munição, né? Lá na frente vai ter os inimigos mais badass. Vamos lá. Vai falar que faltou o café, não tem café pronto, só pegar. Presta pazinho aqui, irmão. Aê. Bora.
Nesse game, quando você joga com o bot, ele é burro que nem no 5? Não. É não. É massa. A direita aqui, Bela, na ponte. Ok, we're in. Leon! Bora! Leon! Matias, como tá, cara? Boa noite. Leon, are you alright? Well, nothing broken anyway. Good thing, too. What kind of deck would be doubling back for me? You never know. Meet me at the cave. Nossa senhora. Beleza. Caramba. Ah, delícia aqui, viu, Biel? Valeu pelas aí, ô, Matias. Valeu pela moral. Vermelho tu, hein? Os bichos aqui tá apelão pra caramba, velho. Estão vindo. Ah, no meu caminho já limpei aqui. Meu não. Cheio dos bichos. Mais um desses caras que gritam. É, não, os caras que gritam são os piores. Eu tenho que liberar alguma porta pra você. Pera aí. Matei. Ó, o bicho morre ainda gritando ainda. Beleza, hein? Vixe, como o bicho. Mais zumbis aqui. Ele vai ressuscitando os zumbis que estão ao redor aqui, né? Eu tô perto de ti, não, né? Não. Olha que beleza! Maravilha, velho. Onde você tá aqui? Deixa eu dar uma tranquilizada agora. Aí, pô. Olha um que pula, Biel. Que pula. Manda ver. Uma planta aqui. Nossa, um só. Tem isso aqui. Uma porta aqui. Outra porta trancada. E aí, Matias, tá sumido, cara? Sem spray, senão eu usava em você. Bem, tô. Vou subir aqui, que às vezes pode ter aqui em cima. Jogo de 2012, ele foi remasterizado acho que 2014 ou 2015.
Inclusive foi lançado originalmente para 360, PS3 e PC em 2012, Matias. Bom, né? Bem divertido, tô jogando aqui em co-op com o Biel. Difícil, viu? Fácil não. Caraca. É, Bia, tem que vir em mim, cara. Não, não precisa não. Ah, deu no tempo já. Ah, maravilha, Matisse. É bom, cara. Eu odeio esse bicho. Olha aí, uma conquista por ter te curado. Esse jogo é bom pra caramba, eu tô te falando, Matias. Bom, divertido, muito divertido. Principalmente jogando co-op, né? Pessoa que você gosta de jogar, o jogo fica mais prazeroso. Beleza, hein, peludinho? Acabou a munição. Pois é. Pra onde a gente tem que ir? Pra cima. Eu tô dizendo que é pra lá mesmo. Faca aqui, irmão. Valeu. Não dropou erva pra você, não? Não. Dropou nada. Nem munição. Man, you're a sight for sore eyes. Thanks. You coming to this cathedral with me or what? Chegando na catedral. Aqui também o pau quebra. Não lembro se antes de a gente entrar aqui o pau quebra. Dá uma conferida antes de ir pra porta, Biel. Oi? Dá uma conferida antes de ir pra porta. Até uma munição aqui. Porque, se eu não tô enganado, tem uns chatinhos pra matar aqui. Esse pedaço. Pode ir pra porta. Tem. Deixa eu fazer um negócio aqui. Deixa eu pôr uma granada aqui. Deixa eu pôr uma aqui. Biel, você tem mina aí? Não. Vai dar não? Não, eu fui ver no PC, tá mil vezes mais barato, né? Os jogos encareceram. É, PC é sempre mais barato, né? Eu fiz a live da demo do Matias, tá até disponível lá no canal no YouTube, tá também disponível aí no Facebook. Tipo, na pré-venda tava R$ 116, né? Coloquei. Pronto. Quando o cara quebra o vidro ali, acho que a gente já pode entrar. Não, não. Ele manda abrir. Hello? I know someone's in there. Open up! Are you crazy? Those things will kill us! Are you crazy? Look, it's just us. Hurry up and let us in. Church bells? Are you kidding me? Get ready. Here comes company. Eita freio. Eu acertei ele com a 12. Sim, o Resident Evil 3 é o meu favorito, né? Matias.
Ó, gritador. Someone in there with a little backbone. Oh, open the door! Now! Open the door. É pra gente abrir, não? Não. Parece sua opção. Não. Ainda não. Sai daí, Biel. Fica encarado, não, porque são fodas. Agora, Biel. Agora vem, vem. Boa, meu garoto. Maravilha, hein, peludinho.